A cavalgada que eu participo, e o que me fascina é ver essa integração entre o estado de Pernambuco e o estado de Alagoas. E na passagem entre os municípios, a gente vê realmente o sentimento religioso dessas pessoas, nos aplaudindo, nos dando força e incentivando a todos os cavaleiros e amazonas. Esse é um resgate, um grande resgate que esta cavalgada faz sobre o trajeto que Manuel André fez até Arapiraca, trazendo a nossa padroeira. Tá cesa que ajuda a turma, deixa a gente tranquilizado. Ajeita o grupo tão lindo, todo mundo combinado. Pra ir pra Buco Seio, que passeio sagrado. É. Amigo, essa aqui é a nossa equipe, quer dizer, o Serrote do Japão, com toda a equipe que abrange Arapiraca, Giraldo Ponciano e o pessoal do Major de Doro. Isso é um pessoal que nos procura, que sabe a nossa organização dentro da cavalgada todos os anos. E a equipe começou com 7 pessoas, hoje nós estamos com 20 pessoas. E outros amigos procurando a gente para ampliar mais a equipe, certo? Porque nós gostamos da coisa organizada, bonitinho e com muito respeito, porque acima de tudo é em nome da nossa santa, da nossa mãe, da Senhora do Bom Conselho. Então aqui está o Serrote do Japão, com toda a organização, a maior equipe da 8ª cavalgada. E com certeza na próxima a gente vem com mais de 30 pessoas. Thank you.
Muito linda, eu estou muito emocionada. Estou aqui que eu não tenho palavra para falar. Porque vem Nossa Senhora para abençoar nossa comunidade e a cidade de Arapiraca. 12 horas eu estava na Arapiraca ontem e estava soltando fogo e eu pedindo a benção dela para abençoar aquela cidade. Para Deus livrar de todo mal, chegar tudo que for bom, ela derrubar a graça sobre a gente.
trabalho até educativo, podemos dizer assim, aqueles que não tinham participado ainda, que vê como é a organização, que vê o empenho de todos que fazem parte da Acesa, para que a coisa aconteça realmente com profissionalismo. É mais um ano, mais uma cavalgada do Nossa Senhora do Bom Conselho, mais um sonho realizado por todos nós que fazemos o resgate à história. É, nós entendemos que a Acesa, com todo o seu empenho, o presidente Cláudio Valeriano, agora na sua primeira gestão, a expectativa do objetivo conseguido. Chegamos a Arapiraca, mais um ano, com a réplica de Nossa Senhora do Bom Conselho, com esse resgate que a cada ano faz parte da nossa história. É uma honra para todos nós. Esse ano foi escolhido 12. 12 cavaleiros vêm com essa roupa, que é o símbolo dos... Naquela época eram os templários, cavaleiros templários, que defendiam o cristianismo. Naquele tempo que o cristianismo era perseguido, e homens de coragem tiveram coragem de vestir essa roupa e sair lutando pela fé, pelo cristianismo. Hoje nós estamos fazendo novamente história. Nós estamos começando aqui, tendo a coragem de mostrar para todo mundo que nós somos cristãos e que temos uma devoção muito grande com Nossa Senhora, porque ela é a nossa mãe e mãe de Jesus Cristo. Arapiraca, estamos chegando na Arapiraca, o momento maior. A hora que trazemos a mãe, a Nossa Senhora de Bom Conselho.